Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas ao meu canal. Eu sou a Chefina Santos e neste vídeo vou ensinar para vocês um ovo de Páscoa no formato colmeia, dentro aí um recheio de pão de mel maravilhoso para vocês arrasar nesta venda de Páscoa que já está chegando. Gente, estamos entrando aí no especial de Páscoa, então já deixa aqui pra mim aquele seu curtir que vai me ajudar muito aqui no canal. Vai fortalecer meu canal e assim sempre vou poder estar por aqui trazendo alguma ideia, alguma receita pra vocês. E também, se você aí caiu de paraquedas nesse vídeo e ainda não é inscrito no canal, já clica aqui embaixo, se inscreva, compartilha e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo novo, porque toda semana eu tô por aqui. Sem mais delongas, vamos lá fazer a nossa receita. Pessoal, o primeiro passo aqui vai ser a gente preparar a nossa massa do pão de mel. Lembrando que a quantidade dos ingredientes da receita vão estar na descrição do vídeo. Aqui eu já deixei um ovo. Se o seu ovo for muito pequenininho, você pode colocar dois, tá? Aí aqui eu vou colocar a minha manteiga ou margarina. Se você utilizar manteiga, utiliza ela no ponto de palmada em temperatura ambiente, tá bom? Aqui eu vou colocar o meu açúcar mascavo. A gente vai misturar. Gente, eu tô fazendo na mão, se você quiser fazer na batedeira, no liquidificador também pode, mas eu vou fazer na mão porque é bem simples e rápido de estar fazendo. Meu açúcar, ele tava com alguns gruminhos, como vocês viram, mas ele se dissolve muito bem, então não teve a necessidade de eu estar peneirando, quem quiser peneirar, tudo bem. Agora aqui eu vou acrescentar o leite. Vou acrescentar aqui o mel, eu tô utilizando o mel de flor de laranjeira, mas você pode utilizar o mel silvestre também. Mas lembre-se, gente, de sempre utilizar um mel de boa qualidade, tá bom? Vou misturar. E agora, eu vou começar a acrescentar a farinha de trigo. Aqui eu vou colocar meu chocolate em pó. Aqui eu tô utilizando chocolate em pó 100% cacau. Se você utilizar 50% cacau, vocês coloquem o dobro do que eu vou colocar aí na descrição do vídeo. Aqui, pessoal, eu vou acrescentar um mix de especiaria. Aqui eu tenho canela, cravo, gengibre. Se você quiser, pode colocar um pouquinho de noz moscada também, tá bom? E aqui eu tenho fermento em pó e bicarbonato de sódio. O bicarbonato de sódio aqui, gente, vai ajudar a dar uma leveza na massa e deixar essa massa também um pouco mais escura, tá? O fermento com bicarbonato, gente, eu vou peneirar. Porque tá vendo? O bicarbonato às vezes fica umas pelotinhas e não se dissolve. E agora a gente vai misturar. E aqui, gente, a nossa massa, o nosso pão de mel está prontinha. Agora eu vou colocar na forma. Então, pessoal, aqui, ó, eu vou utilizar uma forma redonda mesmo, porque depois a gente vai cortar a massa de pão de mel para poder estar recheando o ovo, então não tem problema. Pode ser uma forma quadrada, retangular, tá? Aqui eu tô utilizando uma redonda de 20 de diâmetro, tá bom? Eu untei com desmoldante, você pode untar aí com desmoldante industrializado, pode untar com manteiga e pode untar com óleo e farinha, tá bom? Pode untar aí da sua melhor forma ou então forrar a forma com papel manteiga, tá? Se você quiser assar mini pão de mel com essa massa, você pode assar. Aqui eu tenho forminhas de pão de mel. Essa minha aqui é mini pão de mel, ela tem aproximadamente 4,5 ou 5 de diâmetro, tá bom? É uma forma menorzinha. Se você for assar, você unta a forma, ó, e coloca a massa aqui dentro, tá? Lembrando de não colocar muito, porque depois ela vai crescer ainda, tá? Então, pra assar o pão de mel seria assim. E aqui vocês vão perceber, gente, que essa massa, ela fica bem aerada, tá vendo? É assim mesmo. Agora eu vou colocar aqui pra assar.
Então, pessoal, agora forno pré-aquecido, 180 graus. O tempo de assamento pode variar aí de 20 a 30 minutos, depende do seu forno, vai ficando de olho. Quando você começar a sentir aquele aroma de pão de mel, você já fica de olho e faz o teste do palitinho, tá bom? Então, vou levar o meu para assar e já já eu volto para mostrar para vocês. Pessoal, então, enquanto ali o nosso pão de mel tá assando, depois eu vou deixar ele esfriar, eu já vou preparando aqui a casquinha pra gente adiantar. Para fazer o ovo colmeia, eu vou utilizar essa forma aqui, que é a forma nova da BWB, tá bom? O código dessa forma aqui é o 10560. Depois eu deixo na descrição aí do vídeo também o código dessa forma, tá? A casca dela é 50 gramas, tá bom? É um ovo um pouco menor, não é muito grande. Então aqui eu vou tirar o silicone e a gente vai fazer a casquinha, tá bom? Aqui eu já derreti no micro-ondas de 30 em 30 segundos cobertura fracionada branca, tá? Eu gosto bastante de estar utilizando o da Top Harold, tá, gente? Vocês gostam de saber de marca, eu gosto de utilizar ela. Então levei de 30 em 30 segundos até derreter, tá bom? E para atingir esse meu chocolate, a minha cobertura, eu vou estar utilizando esse corante aqui, ó, o lipossolúvel amarelo, tá? Esse aqui é o da Iceberg. Mas você pode utilizar aí aqueles corantes para chocolate da Mix, por exemplo, tá bom? O que não pode utilizar aqui é corante em gel ou corante líquido. Tem que ser corante para chocolate, certo? E aí vocês vão colocar aos poucos na tonalidade que vocês achar melhor. Esse aqui, como é um corante bastante concentrado, eu coloco um pouquinho e mexo. Como é um corante em pó, vocês vão ver, ó, que vai dar bastante gruminho. O segredo desse corante é vocês colocar ele na cobertura, mexer bem e esperar de 1 a 2 minutinhos ele descansando, porque daí ele vai dissolver esses gruminhos e vai intensificar também a cor, tá bom? Então eu vou aqui mexer e vou deixar ele paradinho aqui uns 2 minutinhos só para dissolver esses gruminhos. Então, gente, aqui, ó, tá vendo como já intensificou a cor? Ficou bem mais amarelinho, ó, porque já derreteu aqui o corante e ele já intensificou a cor. Essa forminha, ela tem a marcação aqui na lateral que você vai colocar a cobertura. A gente bate aqui pra tirar as bolhas, ó. Aí a gente coloca o silicone. E a terceira parte da forminha. A gente aperta bem, esse excesso que sobra aqui não tem problema, depois a gente retira. O importante é todas as cavidades aqui na parte de cima ficarem bem certinhas, tá bom? Agora a gente vai levar pra geladeira e aguardar. Então, gente, ó, tirei da geladeira, a gente vai tirar as partes aqui agora. Vamos tirar o silicone e tirar as rebarbas. Então, pessoal, aqui, ó, o meu pão de mel já assou, tá frio, já desenformei aqui pra gente cortar. Aqui eu vou fazer uma pré-camadinha de doce de leite pra gente colar essa massa aqui. Eu coloquei o meu doce de leite no saco de confeitar, eu tinha esse bico aqui, gente, mas nem precisa de bico, tá? É só você cortar o saquinho e colocar o doce. Já é um doce de leite industrializado pronto, tá, gente? Eu gosto bastante de utilizar o da marca da Áurea, mas eu não sei porquê, dessa vez aqui que eu comprei, eu tô achando ele bem mais mole. Geralmente ele é um doce mais pastoso, mais firminho. Mas ele vem um pouquinho mole dessa vez. Ó, aí eu venho aqui, espalho com a colher, ó, pra gente fazer aqui já uma camadinha, pra gente colar aqui o nosso pão de mel. E agora, gente, eu vou cortar o pão de mel utilizando cortador, tá bom? O cortador depende muito do tamanho da sua forma. Este aqui, por exemplo, deixa eu medir aqui pra ver. Ele tem 6 centímetros de diâmetro, tá? Mas aqui a gente vai adaptar também, porque a gente vai ter que cortar algumas partes aqui pra poder a gente colocar no nosso ovo, ó. Aqui eu vou cortar fatias, ó, de mais ou menos aqui 1 a 2 centímetros, tá vendo, ó? Vou aqui nivelar.
Essas partinhas que sobra aqui, a gente nem joga fora, porque depois a gente vai precisar encaixar em algumas partes aqui do ovo. Pronto, ó, cortei vários discos e agora a gente vai começar a montar. Ó, aqui embaixo, como é um pouquinho menor, eu vou cortar um pedacinho e já vou encaixar. Ele vai ficar um pouco pra cima mesmo, porque depois eu vou encaixar o ovo e vocês vão entender. Então, ó, coloquei aqui uma parte, vou passar doce de leite. Tá vendo como é que esse doce de leite tá mole, gente? Eu sempre gostei de comprar essa marca, porque o doce de leite é mais firme. E dessa vez ele veio mole. Porque a intenção aqui, ó, é a gente fazer camadinhas de pão de mel e doce de leite, tá? Gente, se vocês quiserem utilizar luva para vocês estarem produzindo ovo, ok, tá? Aqui eu não tô utilizando luva porque eu não vou vender esse ovo, eu tô fazendo aqui pro vídeo, daqui a pouco eu vou cortar para mostrar para vocês, tá bom? E também a minha mão está lavada e higienizada, que eu utilizo sempre álcool 70, ó. Já fica o álcool aqui do meu lado para tá sempre utilizando, tá bom? Então, você vai fazer isso, gente, até terminar aqui o ovo, ó. Ó, tá vendo que eu já cortei aqui, ó, metade do... Cortei praticamente aqui a metade pra gente encaixar aqui no ovo, ó. Olha só como que fica, tá vendo? Aí aqui eu vou aproveitar nesses vãozinhos, eu vou passar um pouquinho mais de doce de leite, ó. Também não precisa exagerar, tá, gente? Aqui é só pra caprichar mesmo no doce. Eu gosto quando o doce tá mais firminho, porque ele fica mais certinho, não fica escorrendo tanto. Por que que não precisa passar em tudo? Essa parte aqui, ó, da casquinha que eu fiz, ela já tá com o doce, tá vendo? Agora eu vou desenformar ela daqui. Então aqui eu desenforo, você pode desenformar antes também, tá, gente? Pra facilitar. Agora aqui, gente, eu pego a mesma cobertura que a gente utilizou, eu vou passar aqui na lateral da forma pra gente colar a outra parte. Ó, agora eu pego aqui a outra casquinha e a gente vai encaixar aqui, ó. Aqui você pode apertar bem. Ó, tá vendo? Que às vezes sobrar um pouquinho aqui não tem problema, que depois a gente faz o acabamento. Agora a gente vai levar pra geladeira até firmar. Ó, gente, agora que eu vou desenformar o ovo. Essas rebarbas aqui a gente vai tirar. Pra gente tirar essa rebarba, gente, eu tô aqui com uma faquinha mais velhinha, minha faquinha até já tá queimada. Eu vou aquecer ela na boca do fogão e a gente vai tirar essas rebarbas aqui, ó. Então, ó, aqueci a faca, a gente vem, ó, cortando aqui. Então, ó, cortamos aqui o excesso. Para decorar, gente, eu vou utilizar esses confeitos de açúcar aqui, ó. É, esses confeitos de açúcar eu mesma que faço, eu também vendo. Se vocês tiverem interesse, eu vou deixar aqui o meu Instagram na descrição do vídeo. É só vocês me chamarem lá no direct. E se vocês quiserem adquirir esse confeito de abelhinha para as decorações de ovos de pão de mel, se vocês me falarem assim, ó, vim pelo YouTube, lá no meu direct, eu vou dar 5% de desconto pra vocês, tá bom? Então, aqui eu vou colocar ele aqui no potinho, que vai ficar mais fácil pra mim colocar. Aqui eu já estou com a cobertura, né, que é a cobertura que a gente usou. E aqui, ó, eu vou começar a passar a cobertura nesse lado aqui da imperfeição, ó. E vou aproveitar também
já pra gente fazer a decoração. Eu vou pegar aqui, ó, os confeitos. Tem que jogar enquanto a cobertura tá molinha, tá, gente? Porque senão depois não cola. Então, eu vou decorar aqui os dois lados e já volto. Gente, então, ó, levei pra geladeira. Agora, eu vou aqui fazer mais uns escorridinhos aqui, ó. Aqui, gente, tá o nosso ovo colmeia também já pronto, ó, finalizado. Aí eu colei a logo aqui na frente com um pouquinho de chocolate, tá vendo, ó? Ficou desse jeito. E agora a gente vai embalar. Gente, ó, pra embalar o ovo, eu vou utilizar essa embalagem aqui. Olha só que bacana que é essa embalagem, ela é toda transparente. Essa embalagem aqui é lá da Flip, ó. O pacote vem duas unidades, a referência é essa daqui, ó, Flip Torre F35, tá bom? É, essa embalagem aqui vai caber o ovo de 350 gramas ou aquele menorzinho que eu fiz, tá? Que seria aí 250 gramas o tamanho do ovo, tá bom? Então, coloquei o ovo aqui dentro e aí a gente fecha as laterais aqui, ó, tá vendo? E aí fica dessa forma, olha que lindo, gente, que fica essa embalagem. Ela fica perfeita pra colocar o ovo decorado. E aqui, pessoal, na embalagem, ó, eu quis fazer um furinho, tá vendo? Ó, eu esquentei um ferrinho e fiz um furinho. Porque eu acho melhor colocar o lacinho por aqui do que amarrar ele aqui em cima, tá? Mas isso é totalmente opcional também, tá certo? Aqui eu já tô com o laço pronto, inclusive se vocês quiserem aprender esse laço, já deixa aqui pra mim nos comentários. Eu quero aprender o laço, que eu vou fazer um vídeo de laço aqui pra vocês, tá bom? Então, ó, fiz aqui o laço e aí a gente vai colocar pra dar aí um charme a mais na nossa embalagem. Aí agora aqui a gente acerta o laço, ó. E olha só, gente, que lindo que ficou. Aqui eu poderia também colocar um adesivo com a minha marca, mas eu não vou colocar porque aqui eu já coloquei a minha logomarca no chocolate, então não vai precisar. Mas se você quiser colocar, também dá pra colocar, tá bom? E aqui também, gente, eu vou colocar uma tag de Feliz Páscoa. E aí, ficou assim. Inclusive, aqui, gente, já é um spoiler do próximo vídeo que eu vou fazer pra vocês, ensinando essa outra decoração do ovo dourado, que fica bem bonita também. Mas é que o nosso ovo colmeia ficou assim, a embalagem. Achei que ficou muito lindo. Então, pessoal, agora eu vou pesar aqui o ovo pra vocês verem quanto que ficou pesando o ovo. Ó, ele ficou com 561 gramas. Essa embalagem, ela é bem levinha. Esse foi o peso final. E agora, pessoal, eu vou falar para vocês um pouquinho sobre sugestão de preço de vendas. Pessoal, então, ó, olha só que lindo que ficou o nosso ovo. Esse daqui é o ovo colmeia. Olha só como que a embalagem valoriza o produto, né, gente? E agora a gente vai falar sobre sugestão de preço. Lembrando, gente, não se apeguem a preço, tá? Façam a precificação de vocês, porque, de repente, vocês podem, de repente, assustar com o preço e achar que vocês não vão vender na região de vocês. Então, por isso que é importante a precificação, pra vocês verem o quanto vocês vão poder vender o ovo de vocês, tá bom? Esse ovo meu aqui, lembrando que é um ovo que pesou aí um pouquinho mais de 500 gramas, né? E ele tá nessa embalagem toda linda, um laço, né, tag, então, um ovo bem bonito. Colocaria dentro de uma sacola craft, enfim, seria um ovo para um presente, tá bom? Então, um ovo como esse daqui, gente, eu venderia na faixa aí de 80 a 95 reais. Então, isso depende muito, igual eu falei, de região para região, e quanto você vai gastar no insumo de vocês, lembrando também, né, de embalagem e tudo mais, certo? E agora eu vou partir esse ovo para vocês verem como que ficou por dentro. Então, gente, vamos lá. Vou partir aqui o ovo. E olha só, gente, como que esse ovo ficou por dentro. Que maravilha que ficou as camadas de pão de mel e de doce de leite.
Por isso que eu quis fazer ele dessa forma, que quando você corta ele fica assim, ó, tá vendo? Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de deixar aquele seu like se você gostou. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!